Todo mundo tem que ter isso de exemplo aqui dentro. Eu tenho 5 filhos, eu quero que um dos meus filhos me honra nisso, porque ela foi lutadora, ela foi sofredora pra isso, gente. Eu tiro um chapéu pra ela, eu tô muito... Jogar bola, né? O que toda criança faz na rua, né? A gente ficava jogando bola o tempo inteiro na rua mesmo. Aonde você jogava? Ah, é. Acho que é muito importante, né? Depois de 19 anos de trabalho, né? Que eu pratico judô, ver o meu trabalho sendo reconhecido dessa maneira, com todo esse carinho, é muito importante pra mim. Música.